muitos anos, me contrataram para fazer uns consertos aqui. Parecia que o quarto andar tinha um quarto a menos do que os outros. Eu tentei perguntar pro dono porque era assim, mas não consegui falar com ele, não. Depois, eu ouvi dizer que ele desapareceu, sumiu sem deixar nenhum rastro. Bem sinistro, vou te dizer. Disse que o quarto andar é o que é esquisito. Pra que precisamos vir até aqui, então? Vamos ver se a gente descobre alguma coisa interessante. Um yokai! Um Nurikabe. Devia estar escondendo o quarto. Vamos dar uma olhada por dentro. Então ele estava preso por aquele Nurikabe. Mas me parece que ele não estava tão incomodado de estar aqui. Será que ele estava apaixonado pela garota daquele retrato? Um yokai estava escondido no quarto, era um Nurikabe. Então, por isso que o dono desapareceu. Então tinha um yokai por trás disso tudo? Explica muita coisa. Ainda bem que os mistérios foram resolvidos.